Ô, negão, você tá bem, fiote? Olha aí, mano. Conseguimos nem puxar. Ainda bem, graças a Deus. Rapaziada, relaxa que vocês vão ver o meio quilo voando ainda, mano. Agora é questão de honra, a gente vai fazer um monstro nisso aqui, mano. Ah, vamos abrir o capuzão do bicho pra ver. Rapaziada, eu fui fazer um corre e voltei aqui pra 2RH. E o Digão me deu uma notícia não muito boa. Bom, fala mesmo, rapaziada. Faustino começando aqui mais um vídeo. Se você não me conhecia, muito prazer. É, né? Vocês viram aí no título, né? Que deu mi, mano. Deu mi, meio quilo abriu o bico, tá ligado? Se você acompanha o canal, você viu que a gente foi lá pro Área 43. Puta rolê, o carro tava, mano, tesão, tá ligado? Na sexta-feira à tarde, antes de ir pro evento, antes do vídeo do evento, o carro tava impecável. A gente foi lá na ruinha, acertamos o controle de tração, acertamos o pré-corte, acertamos o controle de largada. Mano, você não viu esse vídeo ainda, ó? É esse vídeo que tá aparecendo aqui pra você, aqui, ó. Vai lá e assiste. Você que gosta de um turbão, você que gosta do motor AP, você que quer saber o que a gente fez pra acertar o controle de tração, como é que foi esse processo, vai lá, ó. Procura esse vídeo aqui no meu canal. Tá uns 3, 4, 5 vídeos pra trás. Tá um vídeo bem massa. Mano, o bagulho tá muito filé, tá ligado? A gente tinha acertado o controle de largada, o dosador de combustível, que é o que faltava. E a gente tava pronto pra ir pro evento, pronto pra ir pro Área 43. E pra brincar lá, tá ligado? Porque, tipo assim, meu carro é o mais fraquinho do Shark Tank lá. A gente tá no processo de querer vir subindo, subindo e melhorando o carro junto com vocês aqui do canal, vocês vendo as melhorias. Até o dia que, quem sabe, a gente consiga ganhar algumas corridas lá no Shark Tank, né? Algumas puxadas. E quem sabe um dia a gente entrar pra lista, tá ligado? Então, tipo assim, rapaziada, essa era a nossa intenção, tá ligado? A gente tava muito animado. Aí a gente pegou, foi pro treino lá do Área 43. A gente testou à tarde o carro nesse vídeo que eu falei pra vocês. Mano, o bagulho tava liso, liso, liso. Tanto que o meu parceiro do Jetta lá, ele colou lá onde a gente tava testando e ele falou, mano, que a gente ia tirar uma rachinha à noite lá, tá ligado? Ele falou, mano, bagulho tá diferente, tio. Diferente do que tava antes. Só que aí, rapaziada, eu não sei o porquê, mano. A gente foi mexer algumas coisinhas que nem era pra ter dado tanta diferença assim, tá ligado? E eu não sei se o motor tava abrindo o bico, se não tava, o que que era, o que que não era. Só sei que na hora do treino, mano, o carro bichou. O pré-corte rebentou o fio e o carro não tava forte igual tava, tá ligado? Eu não filmei pra vocês, mas antes de voltar pro box pra arrumar o pré-corte, eu e o Digão, na volta pro box, a gente parou lá atrás do autódromo e tentamos dar uma largada de segunda, tá ligado? A gente tentou colocar uma segunda, igual a gente fez nesse vídeo que eu mostrei pra vocês. E, mano, o carro não largou, parecia que tinha colocado quarta marcha. Então, tipo assim, eu fiquei meio, tipo, sem entender, tá ligado? Isso tinha acontecido. Tanto que no vídeo, acho que dá pra ver eu falando pros caras pra eles fechar a válvula de prioridade, que talvez estivesse vazando alguma coisa. Porque o carro não tava mais igual, tá ligado? E aí, mano, tá tudo meio muito correria. Já ia ser o sorteio pro Shark Tank, que era pra ver com quem que eu ia disputar. E eu falei, japa, faz o seguinte, arruma o que tem que arrumar aqui, faz isso, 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 aquilo. E depois, por favor, leva o carro pra mim lá na pista, porque eu não vou conseguir vir buscar. E eu precisava ir lá filmar o Shark Tank, tá ligado? Eu tô fazendo um resumão pra você que às vezes não acompanha os vídeos passados, mas é legal se acompanhar porque ficou da hora. Já aproveitar também, já vou pedindo o seu like, vai deixando o seu comentário aí, vai se inscrever no canal. Firmão, mano, firmão. Aí eu tô lá esperando o carro chegar, e o carro não vem, e o carro não vem. E eu, meu, vamos lá buscar o carro, vamos. Depois que tinha feito o sorteio. Na hora que eu subi a escada assim, ó, que eu fui descer pra ir pro box, aí eu vi os caras tudo mexendo no carro, falei, deu ruim. E aí o resto é o que você já sabe, tá ligado? É o que você já sabe. Quer dizer, a gente não sabe, né? A gente vai descobrir hoje o que aconteceu com o carro. Tô aqui na 2RH, tô começando o vídeo agora, ó, e a gente vai lá na casa do Digão, que é aqui perto, buscar o carro. E aí, minha flor? E aí? O que será que aconteceu? Quebrou, mas eu acho que não desbielou, não. Você acha que não desbielou? Eu acho que quebrou o volante do motor. Sério? Eu tô achando. E aí? O que você acha que aconteceu? Porque é válvula do três mãos. Você acha que desbielou? Pode ser. Mas pode ser o volante. E aí, tio, você? Eu o quê? O que você acha que aconteceu? Cara, eu acho que o volante. Porque eu não vi resquício de biela nem nada lá. Eu acho que o volante pulou, bateu no arranque ali, quebrou a orelha e pode ter vazado. É, eu vi na hora que a gente tentou, na hora que tava. Mexer em falso o arranque, né? Então, eu acho que foi parte do volante ali que soltou e bateu no arranque, quebrou a orelhinha e vazou um pouquinho de óleo. Porque ele não vazou muito óleo e ele não. Eu não vi biela, não vi pedaço de bloco pra nenhum lado, então eu acho que não é biela que saiu, não. Bom, rapaziada, é o seguinte, vai eu e o Digão, a gente vai lá encostar lá na casa dele pra buscar o carro. Tem a possibilidade de não ter quebrado como eu imaginava que tinha quebrado. É que lá tava de noite, a gente não conseguia ver o que tinha acontecido, né? E então tem a possibilidade de não ter quebrado o que a gente pensou que tinha quebrado. Só que tem um detalhe, mano, todo esse rolê aí, tudo isso que aconteceu, me deu uma vontade enorme, mano, de fazer umas paradas diferentes, tá ligado? Eu vou contar pra vocês mais pra frente pro canal, mas isso é até um bagulho pra vocês pensar, mano. Nada vem por acaso, tá ligado? Nada surge por acaso. Através desse rolê,
rolê de ter quebrado meu motor, surgiu uma oportunidade de fazer uma parada mais da hora ainda. Eu vou contar pra vocês mais pra frente. Quer dizer, já nos próximos vídeos vocês vão saber. Porque eu tô refletindo ainda, então não vou soltar aqui agora pra vocês. Mas nada por acaso, mano. Nada por acaso. Mas vai ser uma parada muito louca pra você que curte o Apesão Turbo. Pra você que curte o meu canal. Pra você que gosta de preparação, mano. Porque você sabe que aqui no canal não é só mostrar, né? Eu gosto de explicar tudo o que eu sei, né? Não sei de tudo, mas tudo que eu sei pra você que curte preparação, curte motor, curte esses bagulho aí e gosta de entender um pouco mais, tá ligado? Meu canal é conhecido por isso, esse é o diferencial. Então já se inscreve aí e bora lá, Digão! Ai, meu filho! Ô, negão! Você tá bem, fiote? Ai, mano! Aí vamos pro raio, quero ver ele só lá na oficina. Olha aí, mano, conseguimos nem puxar, ainda bem, graças a Deus. Ó, a gente já tinha o sorteio, a gente tinha saído logo já com Fusquinha, New Beetle, tração traseira, mano. Só o pneu do bagulho era da cidade, assim, ó. Ia ser fatal já, né? Mas pelo menos a gente ia conseguir dar uma puxada, né, nego? Ei, o bichão tá embicado, tio, ó. Ai, mano, eu amo meu gol. Ainda bem que não precisa chamar o guincho, mano, senão já era mais 70 conto. Vai, Digão, força, mano. Aí já era. Rapaziada, relaxa que vocês vão ver o meio quilo voando ainda, mano. Agora é questão de honra, a gente vai fazer um monstro nisso aqui, mano. Pode ir, vai. Pode ir, Marcos. Vai com Deus. O passinho dele. Estação, companheiro, estação. É isso aí mesmo, rapaziada. Tá na chuva pra se molhar, nego. Tá na chuva pra se molhar. Tem gente que ficou comentando no vídeo lá que quebrou. Ah, se fudeu. Ah, vai sair caro, não sei o que, mano. Carro turbo é isso aí mesmo, tio. Se você não quer quebrar, você monta com 0,5 de pressão. A minha concepção, pelo menos, quem monta um AP, quem monta um carrinho turbo, é porque gosta de curtir, tá ligado? Quer dar umas patinadas, quer dar umas aceleradas, nego. Não tem dessa aí de, vai quebrar. É a mesma coisa que você, pelo menos no meu caso, que eu filmo pro YouTube, é a mesma coisa que você ter uma sorveteria e não usar a máquina de sorvete, porque vai quebrar a máquina de sorvete? Para, mano, quebrar não é conserto, caralho. É caro, né? Tem outras parcerias, né? Fica triste? Fica triste, mas, mano, tem o que fazer, velho. Tem coisas na vida que não tem o que fazer, tá ligado? Nossa, o Digão já foi. Olha ele. Mano, o bagulho tá embicado demais, tio. Olha isso. Ah, mutei. Vai montar, vai. Não. Treininho de hoje tá feito já? Tá pago? Ah, vamos abrir o capuzão do bicho pra ver. Peraí. Ó, gente, o macarrãozinho tá intacto. Se fuder. Mano, aparentemente, ó, o bloco aqui. Tá filé. Ah, o volante do motor tá lindigão. Sei não, ó. Vai ter que tirar esse motor pra ver, rapaziada. Vai ter jeito. Ó, aparentemente. Onde ligou o óleo? Tá vendo? Atrás do motor de arranque ali. Aham. Só que assim, se tivesse desbielado, aberto um buraco no bloco, tinha vazado todo o óleo, cara. Sim. Ele fez uma porcinha assim. Bom, rapaziada, é o seguinte, eu vou parar aqui com vocês, a gente vai desmontar esse motor aqui. Quando tiver fora, a gente tiver mais notícias, eu volto com vocês aí, demorou? Porque eu vou precisar gravar outras coisas. Desbielando ou não, se for ter que tirar o motor fora, a gente já faz uma revisão nele, né? É o certo, né? Já troca as bonzinhas de biela. Não desbielou? Não, foi quebrou só lá, já vamos botar o joguinho de biela forjado, trocar a bronzina, já olhar tudo, né, cara? Aproveitar que tá fora, a gente tem aí um mês pro próximo evento. Você tava animado, hein, mano? Nossa, só você. É que você não foi com a gente no treininho lá tarde, nego. Mano do céu, rapaziada. Não, volta o vídeo que eu falei pra vocês no começo e assiste, moleque. Mas aguenta aí, ó. Já eu volto pra vocês com a notícia do que aconteceu com o motor do meio quilo. Rapaziada, eu fui fazer um corre e voltei aqui pra 2RH. E o Digão me deu uma notícia não muito boa. Adivinha o que é isso? Pedaço do bloco. Sério? Nossa. Desbierou meio quilo mesmo, rapaziada. Perdemos o motorzinho. Não, só o bloco na parte de cima, só o cabeçote, tal, só o bloco. É, mas tem que desmontar tudo agora, né? Não, vai desmontar tudo. E agora, Digão, o que nós vamos fazer? A gente sempre faz, né? Que? Desmonta tudo e faz de novo. dá pra ver aqui por baixo? Não, tem que tirar. Vai ter que tirar mesmo? Foi um pedacinho de nada que quebrou. Não desbielou de aquela desbielada bonita, foi uma desbieladinha. É, desbielado é sempre desbielado, né? Só demos sorte de não ter quebrado tanto bloco. Talvez até dê recuperação nesse bloco aí. Ah, não, tem que camisar, não vai ficar bom, não.
Ainda mais isso aqui. Foda, né? Puta que pariu, mano. Que zica do cacete. Rapaziada, é o seguinte, mano. Vamos tirar o motor. Na hora que esse motor estiver fora do lugar, a gente começa a ver os estragos. Ver abertos, quebrou. Ah, tem jeito, tem que desmontar. É, rapaziada, tô aqui já no outro dia. Digão aqui já arrancou todas as coisas periféricas do motor. E agora a gente vai puxar o bichão pra cima e ver o que, que realmente aconteceu, rapaziada. Qual que foi a gravidade do estrago, mano. E só fora que a gente vai conseguir ver mesmo, tá ligado? Tá saindo, mano. Calma, tá saindo. Nossa! Viu? Oh, o buraco é maior do que você pensava, Fiat. Eu achava que era. Japonei, olha o tamanho da rombo, mano. Vocês aceitam o estágio aí? Toca um choque, já passa. Já passa o cartão. Sem remuneração. Aí, negócio. Motorzinho do meio quilo, moleque. Tá aí, ó. Vou mostrar pra vocês já o arrombo, mano. Onde foi feito. Se liga, molecada. Onde saiu a bielinha aqui, ó. Olha o buraco, mano. Rapando do céu. Que arrombo que fez o motor. Não foi pior que o motor de arranque na frente, né? Senão tinha voado era tudo pra fora. Caraca. Isso aí mesmo, mano. Desbielou mesmo. Foi o volante, foi nada não. Isso aí, rapaziada. Faz parte. O motorzinho do meio quilo tá desbielado mesmo. Tá aqui, ó. Buracão feito. É, agora o que resta a gente fazer? Ver virabrequim se tá bom. Ver o restante das bielas. Ver cabeçote se não afetou nada. Provavelmente não, né? Mas... E além, rapaziada, de terminar de abrir aqui o motor, a gente vai precisar definir o que a gente vai fazer, tá ligado? Tipo... Que motor que a gente vai fazer, que configuração, se monta esse aqui, se não monta, se tenta recuperar esse... Não... Que... Mano, a gente vai ter mais certeza do que vai fazer aqui quando for abrir o motor e descer e ver todas as peças como é que está, tá ligado? E a gente vai ter que tomar uma decisão, né, mano? Tomar uma decisão do que a gente vai montar, porque se tiver que montar alguma coisa, já vamos montar um projetinho já pensando no futuro, né? Sei lá. Agora, tem várias opções, tá ligado? Dá pra montar nesse bloco, dá pra montar no bloco alto, dá pra trocar de cabeçote, dá pra fazer muita coisa, rapaziada. Inclusive, você que é preparador, você que manja dos APs aí, ó, se você quiser deixar a sua sugestão do que fazer, a sua experiência, comenta aqui embaixo o que você acha que a gente deve fazer. Mano, manda sua sugestão pra gente aí. Comenta aqui o que você gostaria de ver a gente fazer nesse motor, deixa a sua opinião. E como eu falei pra vocês, rapaziada, aqui, mano, era meio que uma questão de tempo de quebrar, porque assim, biela original não aguenta muita força, tá ligado? Com meio quilo ia suave. Agora, com um quilo de pressão, é, que também não é muita coisa, né? Tem gente que fala, ah, andei com 1,5 kg, já com 2 kg nunca quebrou. Só que, mano, já faz, eu acho, uns 5 anos que esse motor não é aberto, velho. Tá ligado? Que usa a mesma biela, o metal ali estressando, e vibração, e pancada pra cima da cabeça do pistão, e a biela, uma hora não ia aguentar mesmo, tá ligado? Uma hora ia abrir o bicão, Digão. Pelo menos, ó, tá quebrado, mas sua casa tá ali de baixo, ó. É, agora tem até você... mais espaço, tem mais um cômodo pra... Exatamente, mano, ali, ó, dá pra você... Ó, até mais alto, Digão. Dá pra você levar até a geladeira ali, ó. Já? E é isso aí, mano. Era questão de tempo mesmo. Era questão de tempo, já tava ciente disso aí. E faz parte do nosso projetinho aqui, porque eu quero montar um bagulho. Tô triste assim, porque o carro vai ficar parado, tá ligado? Porque eu vou ter que desembolsar dinheiro. Tentar fazer umas parcerias aqui, outras ali, lógico. Mas era questão de tempo, mano. As bielinhas original, tipo, elas aguentam até uns 250, 280 cavalos ali, tá ligado? Às vezes o cara pode usar mais pressão, 1,5 kg, mas às vezes não atinge 280 cavalos, então... Meu motor tinha lá seus 250, 260 cavalos, tava próximo, bastante tempo de uso. E tá aí, mano, e tá aí. Bagulhão desbielou mesmo, mano, aí ó. Biela quebrou, entortou e saiu pelo bloco, tio. Acho que nem quebrou a biela, acho que só entortou, viu, mano? Fala bem real pra vocês, acho que só entortou. Nossa, mano. A biela girou pra baixo, tio. Olha lá. Bom, mano, esse vídeo vai ficando por aqui. A novelinha de macho ainda vai continuar. Fica tranquilo que tem muito pano pra manga aqui ainda. Muita coisa legal, eu vou ensinar vocês muita coisa. Tudo que eu for fazendo aqui eu vou tentar mostrar pra vocês que gostam de preparação, gostam de motor, gostam de carro aí. Como que é feito, como que é medido. Tudo que o que eu sei fazer, tá ligado? O que eu não sei não vou ensinar porque não tem como ensinar que eu não sei, né? Então já vai deixando o seu like, já vai se inscrevendo aí no canal. Porque o YouTube me mostrou através dos analytics que mais de 50% das pessoas que assistem constantemente meu canal não são inscritos. Eu preciso muito da sua inscrição.
inscrição pra me ajudar, demorou? Tamo junto, rapaziada. Meu Instagram é @DiegoFaustino68, me segue lá. As redes sociais da 2RH Racing, que são minha equipe que filmou comigo aqui, estão na descrição aqui, ó. @2RH_Racing, o Instagram. E 2RH Racing, o YouTube. Se inscreve lá também, demorou? Tamo junto, rapaziada. Até o próximo vídeo. Falou pra vocês.